E aí, galera do 100% Motor, estamos aqui com o Sérgio Performance para falar desse carro aqui que está com a gente. É que ele fez uma alteração no motor. Explica pra gente primeiro como que ele veio original. Esse carro eu comprei em 95, é novo, a gente tinha acabado de lançar S10 e ele saía com motor 4 cilindros de injeção de um bico só. E eu usava para ir para pista, para levar carro de corrida, já mexia com carro de corrida nessa época. O carro era muito fraco. Um 4 cilindros, quando eu punha carga na caçamba, engatava a carreta com o carro de corrida atrás, ele era muito fraco. Então eu queria mais potência, não para correr, para andar com o carro, mas para poder carregar direito. Poder trabalhar tranquilo, né? É, porque era uma. Cada vez que eu ia sair numa subida com o carro carregado, era um sofrimento. Na época eu cheguei a colocar uma turbina no carro, mas não ficou como eu queria. Então eu falei, ah, tem que mudar esse motor porque é muito fraco. E aí no ano seguinte, 96, a GM lançou a S10 com motor 6 cilindros. Nessa época eu procurei em desmanche motor 6 cilindros das S10 antigas, das americanas, que já tinha no mercado. Achei uma outra coisa, apareceu um cliente me vendendo um motor V8 e eu literalmente peguei uma trena e medi o cofre do carro para ver se cabia o V8. E como o espaço Aí dava, deu certo o espaço, aí eu ficou bom. falei, ah não, eu não vou pôr 6 cilindros, eu vou pôr V8. Como não tinha muita opção de injeção para a época, eu montei o um motor com carburador. E ele andou com carburador até 2010. 2010 é que eu resolvi modificar e coloquei esse motor com injeção agora. Entendi, Sérgio. E o carro, além do motor, ele também tá um pouco diferente. A roda, o banco, você também deu uma mexida. É, eu aproveitei quando eu fui mudar o motor, eu alterei a cor, né? Ele era um vermelho metálico, eu passei para um vermelho de cor sólida, mas é uma cor que foi feita específica para o carro. E pintei as rodas de branco, e não uso mais pneu de uso misto, é pneu de asfalto. Mudei o amortecedor por causa disso, da potência, e acabei fazendo interior, banco de couro, etc. Acabou mudando tudo, né? Sérgio, explica pra gente uma coisa. Quando você altera um motor de um carro, enfim, como que funciona na regulamentação, na lei, pra deixar ele ok? É igual aos carros quando a gente turbina, que existe uma condição na lei para você legalizar isso. Então você pega um motor que não tem cadastro em nenhum carro, e um despachante ou um serviço de trânsito, você verifica a numeração desse motor e pede para ele ser cadastrado ao carro. No caso desse aqui, que é um motor antigo, que a numeração dele não tem nada a ver com o de hoje, ele tem que ser gerado um novo número. E como houve aumento de potência, tem que medir a potência do carro e ela é colocado no, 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 na documentação do carro um novo número que o Detran manda gerar para gravar no motor. E o aumento de potência gera um aumento do valor de PVA. Então você regulamenta a mecânica nova, seguindo a regra, o motor fica legalizado no carro e a lei permite fazer isso. Entendi, interessante. E agora, como é de praxe no 100% motor, a gente sempre dá uma voltinha no carro para vamos sentir esse motor, ver se tá legal, tá andando bem, podemos fazer o teste? Vamos, podemos, sem problema. Então vamos lá. Sérgio, você fez mais alguma alteração no carro? É, fiz porque com a colocação do motor V8, o torque do motor passou do que ele tinha, de 19 kg original, para quase 50 kg de torque. Então ele ficou muito curto de relação. E ele acabava as marchas muito cedo, e o motor ficava com rotação muito alta na estrada. Então eu troquei coroa e pinhão, montei uma relação mais longa. Essa troca da coroa e pinhão causa um erro no velocímetro, porque muda a velocidade em relação à rotação e o painel marca a velocidade errada. Então, na época, eu comprei um aparelhinho americano que é um conversor de sinal do velocímetro, como ele é eletrônico, para eu corrigir, porque eu preciso ter o velocímetro marcando correto, porque a gente tem velocidade correta para andar na estrada, na cidade, por causa dos radares, etc. Então, eu fiz essa conversão. E como eu não queria colocar uma parafernália no painel do carro, o contagiro também ele marcava errado, porque ele era para um motor 4 cilindros, eu pus um 8 e ele marcava errado. Ao invés de instalar um outro contagiro, eu pus também um aparelho que converte o sinal do motor para este painel, que assim ele marca correto a velocidade e marca a rotação no painel original, tudo funcionando original.
Entendi. E você pretende fazer mais alguma alteração ou não? Agora já está do jeito que você quer? Ah, a gente sempre pensa em fazer alguma coisa diferente, né? Agora talvez eu vá inventar alguma coisa a mais nos freios, apesar que os freios do carro são muito bons. E eu vou melhorar um pouco o motor. Eu vou colocar uma nova injeção agora para eu fazer um trabalho de reduzir consumo, porque o V8 consome muito. Então eu vou colocar um sistema de injeção novo, a parte eletrônica, para reduzir o consumo de combustível, uma injeção fasada, ver se eu consigo melhorar um pouco. Legal, sempre mudando, mas para melhorar, né, claro. Obrigada, Sérgio, pela entrevista, por mostrar esse carro para a gente, e a gente continua agora com o nosso programa. Obrigada. Obrigado a você.